A Casa Elefante contém conteúdo adulto. Se você nunca se contorceu na cama ao ser possuído pelo Voldemort, não ouça esse episódio. Olá! Sejam bem-vindos à Casa Elefante! Puxa uma cadeira, autografa uma foto e vem discutir a obra de J.K. Rowling capítulo a capítulo com a gente. Hoje, o 23º capítulo de Harry Potter e a Ordem da Fênix, Natal na Enfermaria Fechada. Nossos episódios sempre levam em consideração os acontecimentos de todas as obras do Mundo Bruxo já publicadas, hein? Se você não sabe o que a planta de tentáculos vai fazer com o bode, vai lá se atualizar e volta aqui pra ouvir o episódio. Bode Bella. O Aberforth ficou um pouco preocupado. Ficou um pouco. Eu sou Carol Lima e eu descobri que esquiar não é bem a minha praia. E tô aqui com Larissa Andioli, que tem que parar de se sentir incompreendida, amiga, pelo amor de Deus. Ai, amiga, mas é difícil. Ninguém me ajuda. Eu queria ser fácil, eu queria que a vida fosse fácil, mas tem um velho me dando ghosting. Olha, mas a primeira pessoa que tem que se ajudar é você. Papo coach! E tô aqui também com ela, Lorena Macedo, que me contou que Lari anda se escondendo de todo mundo desde que voltou do hospital. Não deixou, né, ela fazer a emo. Não, mas a gente chamou ela pra jantar, ela não desceu. Ela, inclusive, foi mais pra cima. Meu Deus. Foi lá encontrar o hipogrifo. Ainda bem que eu cheguei, né, pra dar dois tapas na cara dela. E hoje a gente vai falar sobre possessão voldemoníaca, cabeças com gorro e barba de Papai Noel e falta de terapia e diálogo. Meu Deus, terapia hoje pra esse povo. Nossa, por favor. Mas então, Lari, como é que o pessoal pode encontrar a gente nas redes sociais? Se você quiser entrar em contato com a gente pelas redes sociais, você pode procurar Casa Elefante no Twitter, Facebook, Instagram ou TikTok. Mas você também pode falar com a gente no grupo do Telegram. Para acessar é só em t.me/ogrupoelefante. E a gente também tem um servidor do Discord, em que a gente joga RPG, troca ideia, tem Listen Party. E os links para isso estão tudo na descrição desse episódio. Mas você também pode dar um feedback sobre o episódio, como faziam os antigos mais... né? Mandando um e-mail para acasaelefante@animagos.com.br. Tudo. Sinal de fumaça a gente também vê se tiver alguém perto. Chegou aquela hora maravilhosa, aquela hora que todo mundo espera, aquela hora que todo mundo adora gravar, que é a hora do nosso duelo de resumos, onde as nossas participantes aqui, belíssimas, super animadas. Tô sentindo que a minha internet vai cair, hein? Tá sentindo, amiga? Tá sentindo tô, que nem... Eu tô prevendo aqui. Nossa, roubaram a fiação da minha rua. Teu gato que tá em Juiz de Fora roeu, né, menina? Roeu, menina. Foda. As nossas participantes maravilhosas aqui vão tentar resumir em 30 segundos o capítulo da semana e a vencedora vai ganhar o direito de trazer um tema pra gente começar a discussão do episódio. Vamos jogar um dado aqui pra decidir quem tem o direito de escolher. Lore, como você ainda tá novinha aqui na Casa Elefante, vou deixar você escolher. Você quer par ou ímpar? Eu quero par. Poxa, Loreira, não foi dessa vez. Poxa. Eu adoro número par, mas na minha vida os números ímpares costumam ser melhores. Então não sei por que eu insisto no par, mas é isso. Talvez seja o momento de mudar. Tem muita coisa na vida que a gente sabe que não vai dar certo e a gente insiste, né? Pois é. É isso. Mas, Larissa, você como ganhadora desse grande sorteio, você quer começar? Esse grande prêmio. É, esse grande prêmio. Você quer começar ou você quer que Lorena comece? Pô, foda, né? Porque eu queria ser o quê? Eu queria me livrar dessa, mas, pô, uma falta de educação. A Lorena tá chegando. Não, pode ficar tranquila. Minha mãe me criou direitinho. Eu amo que você... Você pensa na tem que pensar na coletividade. Né? Eu sou aquariana, sabe? Então eu vou começar essa bagaça, eu começo. Então vamos lá. Larissa Andioli, você vai tentar fazer um resumo de 30 segundos do capítulo Natal na Enfermaria Fechada em 3, 2, 1, vai. Eles voltam do hospital, o Harry tá pirando porque ele ouviu que ele tá sendo possuído, aí ele se isola de todo mundo, vai ficar lá com o hipogrifo e tal, entra numa vibe bem Sirius, se isolando. A Hermione chega, bota moral na casa, leva ele pro quarto, obriga ele a conversar com todo mundo. Aí a Gina dá um chacoalho nele, porque ela foi a única pessoa que ele conhece que foi possuída também. Enfim, aí eles vão pro hospital pra visitar o Arthur. Aí eles estão lá e tal, aí eles encontram o Lockhart, encontram os pais do Neville, descobrem a história dos pais do Neville. E acabou! Olha, chegou longe, hein? Olha, eu me surpreendi. Foi muito bem, amiga, você foi muito bem. Agora, Lori, você
vai tentar chegar mais longe ou dar mais detalhes da história. Fica aí a sua escolha. Estratégia. É, a estratégia, obrigada. Do grego estratégia. Não, nem a escolha, nem a estratégia. É o que, vamos ver o que vai sair, eu vou descobrir junto com vocês. Vamos ver o que dá, né? Porque dá o que fazer. É que vai acontecer. Tudo, tudo. Você tá pronta, amiga? Eu tô, né? Você tá? Eu vou. Então vamos lá. Lorena Macedo, você vai tentar fazer um resumo de 30 segundos do capítulo Natal na Enfermaria Fechada em 3, 2, 1, valendo. O Harry tá lá no Lar Grimald surtando, e aí ele vai fugir, aí o Phineas fala, não, fica aí, que o Dumbledore mandou você ficar aí. Aí ele fica, mas aí ele resolve se isolar de todo mundo, porque ele tá se sentindo assim sujo, e ai meu Deus, eu vou ficar longe de todo mundo. E aí a Hermione chega, né, a Kinga, bota a ordem e fala, não, vem aqui, vamos conversar. Aí eles conversam, e aí a Gina, né, habla mesmo, fala, meu querido, você não está possuído, porque eu saberia se você estivesse. E aí, tá, eles vão visitar o seu Weasley, aí eles encontram o Lockhart. Acabou! Tá lá. Ai, difícil, difícil. Sempre, nos resumos, sempre tem alguém que chega mais longe, alguém que dá mais detalhes. É. Aí é difícil. E você adquiriu um tom meio Tamires Garcia. Eu não foi proposital, mas eu acho que eu sou tão fã dos resumos da Tamires Garcia que eu acabei... Eu acabei pegando o jeitinho dela. Porque falar que Gina hablou mesmo, aí isso foi tudo pra mim. Eu fico nessa mesma sentimento que Lari tem, que eu não gosto de fazer o resumo, mas eu gosto menos ainda de julgar os resumos. Aham, é péssimo. Mas eu acho que eu vou dar a vitória pra Larissa Andrioli, tá? Porque ela começou um pouco mais cedo, terminou um pouco mais tarde. Mas fica aqui a menção honrosíssima pra o seu resumo, Lori, que foi tudo pra mim, com o Abla mesmo e com Kinga, foi tudo em minha vida. Muito obrigada. Estou aqui para servir sempre. Você gosta do conteúdo do Animagos e do Casa Elefante e quer garantir que a gente não desapareça? Você pode se tornar um apoiador e financiar o nosso projeto pelo PicPay. Você acessa picpay.me/animagos. Mas você não mora no Brasil? No problem. É, agora nós temos também uma opção internacional no Patreon. Agora, para enviar aquela contribuiçãozinha única, sem compromisso, segue o Pix, pix@animagos.com.br. Com todas essas opções, ficou ainda mais fácil, hein? Colabora um pouquinho com a gente. Harry faz especulações sobre o porquê de Dumbledore não olhar nos olhos. Hermione se reúne a Harry e os Weasley no Grimmauld Place pro Natal. Percy envia de volta o suéter Weasley feito pela sua mãe, de uma forma muito filha da puta, inclusive. E eles visitam o Arthur no St. Mungus e acabam encontrando Gilderoy Lockhart e acabam vendo Neville numa triste visita aos seus pais. E aí, Larissa Andrioli, você com seu Crossfox seminovo, da cor amarelo canário, você vem dirigindo o seu carro e vai me dizer qual é a frase, qual é o momento, qual a parte do capítulo que você escolheu pra iniciar a nossa discussão. Então, eu acho que eu vou iniciar pelo momento mais triste do capítulo, que é o que eu mais gosto nesse capítulo, inclusive, apesar de ser triste e também odiar, que é a cena do Neville, né? Que é uma cena muito... Ah, muito tocante, assim. É muito triste a gente ver, né? A gente já sabe o que aconteceu com os pais dele, mas a gente vê o estado em que eles ficam, né? E tem um momento quando eles entram nessa ala, né? Que é nessa enfermaria, que é onde tá o Lockhart. Tem uma outra mulher lá, Agnes e tal. O narrador fala, assim, que dava pra ver que pela decoração do lugar... Era uma ala em que as pessoas estavam lá há muito tempo. Parecia uma coisa muito mais casa. Residindo, né? Morando. É, porque tinha mais foto, tinha mais pertences, tal, mais objetos pessoais, não sei o quê. Ah, essa frase é muito pesada. E aí a gente pegar o que a gente tinha lá sobre os Longbottom, que a gente ficou sabendo no último livro, e juntar agora com essa representação gráfica, né, das consequências do que foi feito com eles, né, o jeito como a mãe do Neville anda devagar e olha meio pro nada e tal, mas ao mesmo tempo ela ainda tem uma memória dele, então ela dá presentes pra ele e tal, e ver também como que ele reage, né, que ele ao mesmo tempo que parece, e até a avó dele entende, né, que ele tem um pouco de vergonha do que aconteceu, ele ainda assim, tipo, pega o presente da mãe dele, guarda e tal, eu acho muito bonito, assim, mas é muito triste, né. Pra mim, o que deixa ainda mais triste essa história é que a gente tem esse primeiro contato, né? A gente já sabia o que aconteceu com os Longbottom, mas a gente tá presenciando pela primeira vez o Neville interagindo com os pais. E tem
essa camada extra da gente, pelo menos eu sinto muito o desconforto do Neville, né? De estar ali com os amigos de escola. Então, pra mim, junto uma coisa com a outra, eu fico extremamente incomodada e triste. E, nossa, parte o coração essa parte por todas as coisas, assim. E é uma parada que, assim, a avó do Neville, ela fica meio indignada, né? Porque ela acha que ele tem vergonha dos pais e tal. Mas é uma coisa que eu acho muito compreensível também, sabe? Para um adolescente, de ter que lidar com uma situação dessa, assim, que é uma parte tão sombria da história dele, né? E que ele viveu a vida inteira com os pais daquele jeito ali. Lógico que existe ali um costume dele com aquela situação e tal, ele já tá acostumado, mas deve ser muito difícil para ele mesmo, tipo, tá na escola e ver as pessoas falando sobre os pais e tal. E que é um pouco do que o Harry sente, né? E o Harry sente essa exclusão, assim, essa ausência de família e tal. E o Neville, apesar dele ter a avó dele, a situação dele é muito complicada porque ele tem os pais, mas ele não tem, né? Sim, ele é órfão de pais vivos. É. Eu acho... Eu fico pensando, assim, se é vergonha, de fato. Ou eu fico imaginando se não é... E essa é a impressão que eu tenho, né? Se não é um sentimento meio de proteção mesmo. De, tipo assim, guardar aquilo pra ele. Porque falar sobre os pais dele e tal é expor, né? É colocar numa situação que as pessoas... podem ser maldosas, sabe? Como foram, como a gente viu... Ele fica vulnerável, né? É, como a gente viu o próprio Draco fazendo piada e que, assim, se ele soubesse, de fato, né, o que aconteceu com os pais de Neville, ele não teria um dia de paz, sabe? Não que ele tenha, mas eu fico imaginando muito que esse sentimento, assim, de proteger mesmo, sabe? Sim. Agora, você falou isso, é curioso, porque é provável que o Draco saiba, né? Não sei, assim, porque aquela piada que ele fez, né, lá na frente da aula do Snape, pareceu muito próxima disso, né, mas eu acho que se ele soubesse, ele não o deixaria passar, sabe? Talvez ele saiba, mas ele não pode dizer como ele sabe, sem, tipo, incriminar o pai dele. Não, mas ele já incriminou o pai dele diversas vezes. Não, e é uma parada de conhecimento público, na verdade, né, tipo, foi um... Pô, mas ninguém sabe. Mas é porque eu acho que... Ninguém que nasceu depois de 1980. Eu acho que é uma coisa que, tipo assim, eles meio que não falam sobre, mas a gente sabe que... O Dumbledore fala, né? Quando ele conta pro Harry que foi um caso que gerou muita revolta do público, porque eles eram muito queridos. Sim. Então foi uma coisa que se tornou pública, né? Só que eu acho que é uma parada tão triste, mas tão pesada, que as pessoas foram simplesmente deixando de falar sobre, assim. Então, tipo... Com certeza a Molly, por exemplo, sabe, mas não tem necessidade de contar pra eles, assim, sabe? Porque acho que é isso, você acaba colocando o Neville numa posição vulnerável, assim. Mas sobre o rolê da vergonha também, eu acho que a gente fala isso pensando como se fosse uma coisa muito ruim ele ter vergonha, eu não sei se é tanto assim, sabe? Eu acho que é compreensível, sabe? Aquelas vergonhas aleatórias da adolescência, né? É, cara, tipo, ele é adolescente e ele já vem de um contexto em que, tipo, porra, super... sofreu puta bullying da própria família e tal. Então, assim, eu não vejo como um demérito dele, tipo, algo contra ele também, se ele de fato tiver vergonha. Acho que é muito normal, assim, a gente ter vergonha quando a gente é adolescente de certas coisas, que depois a gente vai crescer e ver que não faz sentido, mas, né? Não, eu também acho que se ele tiver, tipo, é compreensível. Uhum. E a gente, claro, a gente é adulto aqui, a gente sabe que a gente tende a pensar que nem a avó dele, né? Tipo, não tem vergonha, tem orgulho, né, dos seus pais. Uhum. Mas é óbvio que o adolescente, é uma fase que é difícil, né, você ter essa mesma visão. Mas uma coisa que eu até discuti um pouco com a Carol não sei, talvez não teria sido legal ele conversar sobre isso com o Harry, porque os dois... Por mais que sejam situações diferentes, mas talvez eles conseguissem chegar num... Uma companhia, né? Né, tipo, conseguir compartilhar uma experiência parecida, assim, de não ter os pais e perdê-los... E sofrer bullying em casa. Isso, perdê-los na guerra contra o Voldemort e tal. E eu não sei, eu acho... Fiquei pensando, assim, por que ele nunca chegou pro Harry e conversou sobre, sabe? Então, talvez... Vem até um pouco dessa vergonha dele pensar que talvez, assim, o Harry perdeu os pais, mas os pais do Harry morreram, entre aspas, derrotando o Voldemort. E os meus pais nem isso, assim, tipo, eles sucumbiram. Sei lá, talvez ele se sente menor
Ah, mas eles não falaram nada, né? Como assim? Não deram a informação que foram buscar com eles. É, mas eles foram derrotados, né? Eu acho extremamente foda. Sim, com certeza. E talvez também porque o Harry, a tragédia que aconteceu com ele, fez ele ser famoso, nossa, o menino escolhido. E o Neville só é o Neville. É o Neville. É. Ele não ganhou nada com isso, não que óbvio que o Harry, ele preferia ter os pais do que ser um menino famoso e tal, a gente sabe disso, mas não sei, olhando de fora, né, de repente ele pensa, eu sou só aqui o Neville ferrado com os meus pais no hospital e sim. É isso. Eu acho que sempre cai nessa coisa da adolescência, assim, de tipo, o Neville não parece ser um menino também muito equipado pra lidar com emoções e tal, e aí às vezes ele nunca pensou nessa possibilidade de que talvez ele e o Harry tivessem muito mais em comum do que ele imagina, né? Uhum. Mas aquela, né, na sinceridade, quem é equipado pra lidar com emoções, né? É. Hermione, talvez. Hermione. Seja mais equipada aqui. Realmente. Hablou, amiga. Habla muito. Eu acho muito, muito conveniente. Não é muito conveniente, mas eu acho muito legal que essa cena a gente tem muita coisa acontecendo, né? Nossos sentimentos estão uma loucura. Da gente saindo do Gilderoy, que a gente fica, meu Deus, o Gilderoy! Aí, de repente, é a planta do Bold. E aí a gente não presta muita atenção na planta, porque acontece esse aparecimento, né, do Neville e a indiscrição de Rony. E aí a gente esquece meio que essa planta, né? Porque a nossa atenção é desviada completamente de todo o resto, né? Que a gente vai ver o tiro e a porra de bomba que vai ser o aparecimento do Longbottom. Eu acho muito legal e foi muito bem escrito. E é engraçado porque logo antes deles aparecerem, né? Quando eles estão lá vendo o Lockhart, tem uma hora que a narração fala assim que o Harry, considerando que o Lockhart tinha perdido a memória, tentando apagar a memória dele, a capacidade dele de sentir pena era limitada, né? Eu me identifiquei tanto nessa hora, meu Deus. Sim, e aí, tipo, logo depois a gente é colocado, e eu acho que todos os leitores estão um pouco assim também, tipo assim, nós dá um pouco de dó, mas também, porra, né? Olha o que ele fez pra isso acontecer, né? E aí, de repente, a gente é testado com uma situação extrema em que não tem como você não sentir empatia. Não ficar triste. E não ficar triste, Não, em relação ao Lockhart, é aquele filme, né? De repente, bonito e visto. eu tenho pena zero dele. Ah, eu tenho um pouquinho. Claramente, ser humano mais evoluído. Ah, amiga, coitado. Lockhart errou tentando acertar o mentira. Não, tentando acertar o Rony e o Harry. Ele acertou tentando errar. Eu acho que o Lockhart foi um personagem que não encontrou entre a Casa Elefante um membro que assumisse a faxininha dele, né? Não, eu acho que Danilo ainda não tava nessas de botar debaixo do braço todo mundo que é odiado aí. Ele perdeu o bonde. Mas enfim, Carol, aí nessa própria cena, né, você até chegou a mencionar uma coisa legal que é um elemento aí que a gente acaba não prestando atenção, né, passa despercebido. Sim, e tal. A planta. Mas tem a plantinha lá, né? Uhum. E assim, que quando eu tava relendo, né, o capítulo, quando aparece a planta, eu fico, gente, eles tiveram contato com essa planta, eles, assim, batalharam contra essa planta. Só que aí, tipo, uma linha depois você fica, tipo, né? Porra, que merda. Principalmente a Hermione, né? Tipo assim, a Hermione seria a pessoa pra imediatamente reconhecer e tal. Exatamente. Inclusive o próprio Neville, né? Porque o Neville é da herbologia. É! Ele é mãe de planta, né? É verdade, amiga. Eu tenho até me esquecido disso. Só que ele, se bobear aí, tá num momento em que, tipo, ele não presta atenção em nada. Mais nada, ao redor dele, né? O que vem depois disso é muito chocante, né? Então, eu ia fazer essa crítica, não cheguei nem a fazer. Porque eu acho muito compreensível. Eu acho que ia acontecer a mesma coisa comigo, sabe? E eu acho que é exatamente essa a intenção, assim. Tipo, ela joga essa pistazinha ali e tal. Pra depois, quando a gente descobrir o que aconteceu, a gente ter essa ligação com esse momento. Uhum. Mas puxa nossa atenção pra uma coisa completamente diferente. E assim, isso a gente sempre falou muito bem disso, né, que ela faz. E em Cálice foi muito falado, né, da cena do acampamento e tal. Então só realmente mais uma amostra, assim, de como ela escreve primorosamente as coisas. Uhum. Kinga. Abla. Mas eu queria destacar um momentinho aqui pra todo mundo chorar, gente. Pelo obrigado mamãe do Neville. Nossa. Que quebra o meu coração toda vez. E que dá muito a entender, né, que ele guarda todas as embalagens de chiclete que a mãe dele entrega pra ele, gente. Toda a embalagem com de Big Big ele guarda. De Big Big.
Eu fico como? E a avó dele fala, né? Tipo, ah, joga isso fora, não sei o quê. E eu não sei se vocês já viram, mas tem muitas fanarts que mostram, tipo, a mãe do Neville com ele bebezinho no colo e ela, tipo, com uma balinha na mão, assim. Ai! Ainda bem que eu não vi, porque eu tenho certeza que no dia que eu ver, eu vou colapsar. E assim, é muito interessante a gente ver, né, que essa relação que a Rowling tem com as mães dos personagens, né, que nessa cena quem vai aparecer é a senhora Longbottom, né, a mãe do Neville. E o pai dele fica esquecido no churrasco, justamente por causa dela ter perdido a mãe, né, muito cedo e tal. E ela sempre carregou esse trauma na vida dela e imprimiu muito, né, na obra dela. Não, as mães vão ter um papel sempre muito importante, né? Pra além da própria coisa da Lily, né? Ah, aquela analogia clássica que a gente faz, né? Tipo, que o Harry foi salvo por uma mãe quando era um bebê e depois ele vai ser salvo por outra, né? Que é a Narcisa e tal. Não só a Narcisa, né? A própria Molly também tem seu papel de muita importância na vida dele, então... Não, sim, mas eu digo, tipo, de salvo literalmente, né? Ah, sim, ela vai, tipo, mentir pro Voldemort e tal. Então, as mães, elas vão ter um papel muito central, e nesse livro também, né? A própria questão que a Molly tá passando com o Percy, essa rejeição que ele tá tendo, né? Ele tá rejeitando. Quando ele rejeita o suéter... Ele tá rejeitando a mãe dele, porque a mãe dele é quem faz, não é o Arthur que vai lá tricotar o negócio, né? Então, aquele coisa é meio que uma... Os suéteres Weasley, eles são muito uma representação, assim, da Molly como um vínculo, né? Que une a família e tal. E o Percy rejeitar o suéter é rejeitar a mãe, assim. Então, é muito curioso como que a Rowling sempre vai encontrar um jeito de colocar essa questão, né? Sim, de quebrar os nossos coraçõezinhos. Ah, quem não tem mami issues que atira a primeira pedra, né? Sim. É isto. Inclusive, gente, no Dia das Mulheres, esse ano, a gente fez uma live especial sobre o tema. E a gente abordou várias questões da figura feminina na narrativa. Inclusive, esse aspecto da mãe, que é uma coisa que aparece muito. E aí, tá no feed daqui do podcast e tá no YouTube também. Depois vocês quiserem assistir. Foi babadeira a live. O cast foi incrível. A gente contou com a participação da Clarice. Perfeita. Mas falando ali nos Longbottom e na situação ali delicada que o Neville tava, a gente tem que comentar o Rony, né, gente? Que sutileza, que finesse. É a sutileza de um elefante lidando com peças de porcelana, né? É impressionante. Não, é impressionante. Gente, eu, assim, não sei se é perceptível que eu não tenho muito afeto pelo Rony. Mas ele não se ajuda, sabe? Aí eu, às vezes, tento dar uma oportunidade pro menino, mas ele não se ajuda. Ele simplesmente tá ali no hospital e... Ai, Rony Neville, não sei o que... Meu filho. Quem você tava visitando? Fica esticando o pescoço. Ai, gente, eu já acho deselegante a pessoa perguntar quem você tá visitando, né? Que, tipo... E aí, Podre. Perguntar e ficar, tipo, olhando pra trás, assim... Gente, eu acho um pouco, assim... Mas, assim, eu também não sou a maior fã de Rony Weasley do mundo. Porém, minha participação na Casa Elefante fez com que eu mudasse minhas visões. Ai, sobre nossa. Ele. Minha amiga tá virando apologizer do Rony e do Snape. Já tava ruim, né? Não consegui piorar. Mas... Kingo, o Snape, no caso. Ah, tá. Mas o Rony, cara, ele, tipo assim... Ele é um personagem que ele mexe muito comigo. Porque ele é muito errado. Tipo assim, ele é muito errado. Ele fala umas coisas que você fica, puta que pariu. Ele faz umas coisas que você fica, não é possível. Mas ao mesmo tempo você consegue entender. E você entende que ele não faz essas coisas por maldade. Ele é sem noção, né? Ele é clueless. Ele é totalmente clueless. Tipo, ele não faz ideia de como lidar numa situação dessa. Ele não faz ideia de como lidar com sentimento, lidar com assuntos delicados. Ele não sabe. E nesse aspecto, eu me identifico um pouco com ele, porque eu sou um pouco assim, tipo, não de ser sem noção assim, mas de às vezes não saber o que falar em certas situações. Eu não sei como agir. Então, eu tenho um pouco de, apesar de ficar nervosa com ele nessa cena, porque é realmente desnecessário o que ele faz, eu entendo também um pouco assim, que ele não vai, tipo, imaginar, passa pela cabeça dele, que o Neville tá ali porque os pais dele estão internados.
Tanto então que ele fica sem graça, né? É, ele não acha que ele tá fazendo nada demais. Ele não acha que ele tá sendo sem noção. Ai, mas eu é, gente, mas não um consigo. Hospital já dá pra presumir que não é coisa boa, né? Então, pô... É, eu entendo isso, tudo que você tá falando, eu concordo. Mas aí... eu não consigo com ele, cara. Eu não consigo com ele. É, eu acho que 5 temporadas, se não te converteram ainda... Eu acho que eu, nesta cena, eu teria dado um tapão no pescoço dele pra ele... acordar pra Jesus. Não, e o Harry fica tentando pesar no pé dele, né? Mas fala que é muito mais difícil fazer isso sem ser visto quando você não tá de veste. Essa cena, assim, no final é só choro e ranger de dentes. Mas o Harry, reizinho da empatia, né? Tentou. Uhum. Quando, né, ele ouviu que o Longbottom tava ali, ele, né, ainda tentou ali, mas não conseguiu muito, mas assim... É muito fofo, né, dele ter tentado. Sim, dele ter se ligado ali, né, tipo, não, vou tentar proteger o Neville, e tipo, esse segredo, entre muitas aspas, que a gente falou que não é bem um segredo, mas enfim. É bom ter um vislumbre daquele Harry Potter de sentimento tão nobre, assim, que sim. A gente tinha no começo assim, do livro, que ele tava livro meio tá sumido, é. Mas já que a gente tá... nessa energia pesada, né, do fim do capítulo, vamos voltar pro início, pras altas neuras, várias queixas de você, que tá o menino Harry Potter, né, depois que ele escutou a conversa que ele não deveria escutar no St. Mungus, é por isso, gente, que a gente não vai escutar a conversa dos outros, por isso que a gente não procura, porque a gente o quê? Acha. Exatamente. Ele vai entrar em altos surtos sobre a relação, né, dele com Voldemort, o que foi que aconteceu, e ele chega à conclusão, né, de milhões de que Dumbledore tava evitando ele por causa da ligação que ele tem com Voldemort, e nesse aspecto ele acertou, né? Sim. Como ele é o Harry, ele acerta e também erra um pouco, né? Sim. Daí ele acha que ele tá possuído, porque o Harry não consegue acertar 100%, né? Vamos então, eu amo que ele chega na conclusão, a arma sou eu. Nossa, gente. num movimento quase Luís XIV-esco. Exato. Cara, mas assim, eu acho interessante como que, apesar dele não ser a arma, no fim das contas ele é, né? No fim das contas, ele vai ser ele que o Voldemort vai usar pra conseguir o que quer. Ele então, se transforma na arma, né? Porque ele é burro. Ele se transforma... Não, ele se transforma na arma por diversas questões. Ele se transforma na arma porque... ele é o Harry. E eu digo ele vai se transformar no sentido de ele ativamente vai se fazer sim. Uma arma pro Voldemort, porque ele se recusa a fazer o que as pessoas mandam. Ele se recusa a aprender o Clumência, ele se recusa a escutar o Kingo, que tá falando. O Kingo. Ele... E também não só por causa dos erros dele, mas também por causa desse erro do Dumbledore, né? De como lidar com isso, assim. A forma como o Dumbledore escolhe lidar com essa situação toda é muito errada, apesar de compreensível, a gente já falou sobre isso. Mas é errada e acaba empurrando o Harry pra esse lugar de se tornar a arma que vai machucar ele mesmo, assim, né? Que vai... Por causa dele que o Sirius vai morrer. Sim, e eu vou declarar aqui aberta a season de bashing do Dumbledore. Porque não. Não, vamos com calma. Bashing, não. Olha, sem linchamento virtual ao Dumbledore, por favor. Não pode. Esse podcast não é uma democracia. Não sei o que te deu essa impressão. É, não é uma democracia. Eu sou a rainha hoje. Esse reino é meu hoje. Mas eu acho importante a gente delinear aqui que tudo isso que tá acontecendo na cabeça do pobre garoto, isso é sim uma consequência da bad decision, né, do nosso querido Dumbledore, que Lorena falou até mais cedo, né, que o erro dele é querer carregar o mundo nas costas dele e proteger todo mundo, sendo que não tem como fazer isso no meio de uma guerra, com a pessoa que supostamente deve derrotar o vilãozão, né? E você tá fazendo mal pra ela aqui. E olha a situação mental que essa criança chegou. E eu acho que, assim, o grande problema do Dumbledore é que ele se encontra numa posição em que, assim, ele erra nesse livro tentando proteger o Harry, proteger as pessoas e tal. E aí, quando ele aceita, não tem jeito, não tem como proteger, que o Harry vai ter que desempenhar um papel aí nessa guerra, que eventualmente vai levar ele à morte. Já é meio que tarde demais, né? Não, aí ele também é julgado como tendo errado, sabe? Tipo, ele tá numa posição que ele não tem saída, ele não tem como sair dessa história de mãos limpas. Porque se ele tenta proteger o Harry, ele prejudica o Harry. E se ele tenta usar o Harry estrategicamente, ele tá usando uma pessoa estrategicamente, assim, sabe? Então, é foda. É uma situação muito complicada. Tem como você liderar alguma coisa e sair de mãos limpas? Não tem. Não tem.
numa situação, assim, eu digo, numa situação de guerra, de conflito, assim, tão foda, você vai ter que tomar decisões ruins. Questionáveis. Decisões, questionáveis. Que vão machucar pessoas, que vão levar pessoas à morte. Mas é isso, assim, eu tô falando Eu diria até imorais, sabe? Sim, e eu tô falando isso nesse sentido de que existe um movimento muito grande de, tipo, cancelar o Dumbledore por causa dessas escolhas que ele faz, e que eu acho que o que falta pras pessoas é essa visão... Empatinha, acaso. Não, é essa visão de que não existe... Não, é o que você falou, tipo, não tem como sair de mãos limpas de uma guerra. Não tem como, não existe essa possibilidade. É muito menos se você é uma pessoa líder que tá, de alguma coisa, liderando, organizando as paradas estrategicamente, tendo que lidar com informações e com, tipo, sei lá, o Dumbledore tá lá lidando com a ordem e ao mesmo tempo ele tá lidando com as informações do Snape. Aí, tipo, ele precisa que o Snape mate ele, e aí o Snape tem que ficar, tipo, como vilão, mas precisa das informações que o Snape passa pra ele, pra, tipo, sabe, tipo, é uma parada muito complicada. Ele tá lidando com muitas frentes diferentes, de um jeito que não tem como você sair dele incólume, não tem como você manter uma pureza, uma moralidade mesmo. Uhum. Não tem como. Você tem que fazer escolhas que vão ser questionáveis. E nesse sentido, eu acho que fica até mais compreensível, né, a escolha dele de tentar poupar Harry disso, porque ele se vê, né, tendo que fazer essas escolhas, tendo que fazer esses movimentos. E aí ele fala, tipo, ah, eu já fui pro caralho, vou tentar salvar esse menino aqui, que eu, infelizmente, gosto muito, né, que eu deveria usar como um peão aqui, mas eu acabei tendo sentimentos em relação a ele. E aí agora fodeu, né? Mas, por outro lado, tentando proteger o Harry, a gente sabe que é por isso, mas ele deixa o menino sozinho, isolado, lidando com surtos. O Harry lidando tá ali com a adolescência. Sim, o Harry tá ali claramente, assim, em crise de ansiedade, criando várias fanfics na cabeça. Bichinho. E claro, a gente tá ali vendo a perspectiva do Harry, e eu acho que é impossível a gente não pensar de vez em quando, tipo, Dumbledore, pô, não custava conversar com o menino, assim, não precisa dar todos os detalhes, mas fala alguma coisa pro garoto. Sim, assim. Não, com certeza. A gente entende que ele tá evitando o Harry por causa da conexão com o Voldemort, mas a gente... E hoje em dia todo mundo tem problema com ansiedade, né? Então, se todo mundo entende que ficar nessa situação de tem alguma coisa errada que me envolve e eu não sei o que é. E aí, pô, o Harry entra nessa paranoia de que ele representa um perigo pras pessoas que ele ama. É, isso é muito pesado, né, cara? É pesado de cortar o coração de vez. Eu acho que por isso que Harry Potter é uma obra tão completa pra pensar sobre essas situações extremas, assim, que porque ela te obriga a pensar sobre essas posições complicadas em que as pessoas estão, em que você consegue, tipo, entender o lado do Dumbledore, racionalizar por que que ele fez essas coisas e ainda assim se sentir magoado e, tipo, pensar, nossa, não, mas não era assim que você devia ter feito. Mas também perdoar pelo que ele fez, sabe? Eu acho que... Sim. Sei lá, acho que é por isso que é uma obra que me toca tanto, assim, porque ela é... Os personagens mais interessantes da obra são aqueles em que você... Que são mais cinza, né? São cinzas, são personagens em que você... Você não vai bater palma pra tudo que eles fazem, você não vai odiar tudo que eles fazem, porque eles são humanos. Tipo, eles são muito próximos da gente, assim, tipo... Sim, com certeza. É muito legal notar, né? E até... Larissa comentou isso. Toda essa ansiedade, né, esse momento que Harry tá, ele sempre vem acompanhado daquele desejo dele de fuga que ele tem. Quando ele tá numa situação muito complicada, né, ele sempre pensa nisso. Tipo, vou fugir, vou virar proscrito, vou sair por aí, Eurotrip, mochilão. Não, e o melhor é que, tipo assim, ele tá aí com medo de atacar as pessoas, aí ele pensa, não, vou voltar pra Hogwarts. Mas aí ele pensa, nossa, mas se eu voltar pra Hogwarts tem um monte de gente lá, né? Sim. Então eu vou voltar pra Rua dos Alfeneiros, porque se eu matar eles, né? Foda-se. Pau no cu dos Dursley. Em nenhum momento passa pela cabeça dele que ele pode machucar os tios, né? Bom, tudo tem limite, né? A empatinha tem limite. Tem limite. Se ele precisa machucar alguém, né? A gente que sejam os Dursley. Aprendeu com o melhor, né? Aprendeu com o Dumbledore. Exatamente. E aí que chega, né, uma grande mensagem do Phineas Nigelus Black. Ele vai aparecer, gente, eu amo muito essa cena, porque o Phineas é um cara que, tipo assim, ele é insuportável. Mas ele é muito engraçado. E ele me lembra o Snape nos melhores momentos de tirada dele, assim, sabe? É um humor muito, assim, tipo,
Ai, cala a boca, que merda que você tá falando, mas você não consegue não rir, sabe? É, ele, apesar disso tudo, ele vai ser muito necessário, né, nessa cena. Porque muito. Eu acho que o fecho que ele dá em Harry era um fecho que ele tava precisando ouvir. Sim. Não, e é muito legal, porque ele vai chegar e eu acho curioso pensar que ele chega, tipo, o Harry tá prestes a fugir. Ele tá com a mão na maçaneta. É, ele já pegou as coisas, né? É. E aí ele fala que tem uma mensagem do Dumbledore. Ele ri, ele fica na moldura igual a namorada dele. Amo. Antes de falar que tem mensagem do Dumbledore, ele dá uma tirada no Harry, né? Dá, ah, vai você fugir, vai fugir. Né? O Grifinória não é corajoso? Nera da Grifinória. Digo, Nera gay. É. E aí ele vai trazer essa mensagem, né? Que é tipo, fique onde está. A grande mensagem, de milhões. A grande mensagem. Mas eu acho curioso que, tipo, o timing que essa mensagem chega me faz pensar que ou o Dumbledore suspeita que o Harry ouviu alguma coisa lá no hospital, né? E aí meio que já deixou o Phineas de prontidão ali, tipo assim, olha, se ele parecer que vai fugir, se ele parecer que vai fazer alguma coisa, você fala isso pra ele. Uhum. Ou, tipo, o Phineas viu o Harry arrumando as coisas, correu lá, bem Dona Fifi, correu lá no Dumbledore e falou, ó, o moleque tá fugindo. Ele chegou no Dumbledore e falou, vou te contar um segredo meia-noite. E aí volta com essa mensagem, assim, e tal. Então, ele desempenha um papel muito útil aí, né, de impedir o Harry de fazer uma merda. Mas eu acho curioso essa... O timing, né? O timing. E eu fico pensando, eu não sei, agora eu ia falar isso, eu não lembro se a gente já discutiu isso em outros episódios. Mas será que o Dumbledore pediu que o Harry ficasse nesse quarto porque lá tem o Phineas? Sim, com certeza, a gente já discutiu isso. Foi. Sim. Já discutimos, sim. Né? Eu não lembrava. É a forma dele ficar de olho, né, no Harry. Sim, sim. E nessas vem o fecho, né? Que ele fala que você ainda não percebeu, meu querido, de 15 anos de idade, que pode ter uma razão muito boa pra o diretor de Hogwarts não falar pra você tudinho o que ele tá fazendo. Aí Harry fica, né, parado. O que eu acho mais interessante dessa fala dele é que ele tá certo, né? Tipo, assim, ele tá certo contas, até uma parte, né? É, tipo, de modo geral, ele tá certo, porque ele fala assim, você nunca parou a se sentir desprezado pra observar que a obediência às ordens do Dumbledore nunca te colocou em perigo. E assim, de modo geral, ele tá certo, porque de fato, o Harry fica com essa sensação de que ele tá super abandonado e tal, mas ele não tá. Não, né? Tá, é. Mas ele tá, nesse caso ele tá um pouco. Então assim, eu acho que talvez até o grande erro do Dumbledore nesse livro seja que... Amar demais, aquelas... Também, mas assim, até então, a forma como ele lida com o Harry sempre deu certo. Então, acho que ele não se questiona aqui se ele tá fazendo uma coisa errada. Ele já não tava errando antes, né? É. Eu acho que o Dumbledore falta a ele também meio que moldar a forma que ele lida com as coisas dependendo da pessoa. Porque, por exemplo, se ele falasse pra alguém, tipo, o que ele fala pra senhora Weasley? A gente percebe que ela não questiona e ela fala, beleza, eu confio no Dumbledore, vou fazer. A Hermione, eu acho que ela também faria nesse sentido. Agora, pessoas como o Sirius, como o Harry, gente, eles são impulsivos. E eles precisam de um pouco mais do que fica aí, faz isso, não faz aquilo. Porque eles vão ficar, eles vão falar, não, eu vou fazer, sim. As pessoas são diferentes, né? Eles vão obedecer até um certo ponto, né? Porque aí quando chegar num ponto em que eles sentirem que... Não faz sentido, né? Que não faz sentido, eles vão agir. Sim, e também não agem por mal, eles sempre, e isso vai muito de encontro, assim, ao encontro de, na verdade. Ao que o Phineas fala, de eles acharem assim, não, o Dumbledore deve estar errado, deve estar equivocado. Eu que tô entendendo a situação de verdade, então eu vou agir. Você quer dizer, então, que faltou Paulo Freire na biblioteca do Dumbledore? Se tem uma coisa que falta, em Hogwarts, em Hogwarts é Paulo Freire. Mas eu acho importante que, assim, apesar de estar certo em 80% do fecho, querendo ou não, a obediência e o respeito, né, o plano do Dumbledore que tá rolando agora, tá, sim, fazendo mal a Harry, tanto que ele tá nesse furdunço mental de achar que ele é a arma, de achar que ele vai fazer mal pras pessoas, de achar que ele vai matar todo mundo, que ele tá se sentindo sujo. Então, assim, ele tá seguro, mas fisicamente, né, psicologicamente, ele tá em pandarexo. O Dumbledore também não, assim, né, ele tá pensando na segurança física do Harry, e aí, óbvio que ele acaba descuidando de pensar, ai, mas será que, como é que vai ficar a saúde mental desse menino? Né, o Dumbledore
não vai pensar nisso, não porque ele é uma pessoa ruim, mas porque ele tem muita coisa pra pensar, né? Como a Lara tava falando. Ele tem muitas frentes aí pra administrar, lidar. Sim. É, muita coisa. Eu acho muito engraçado, muito curioso, na verdade, e que dá pra notar aqui, né, com essa cena do Phineas, que desde que o Harry teve a visão, no ponto de vista da Nagini, lá, atacando o Sr. Weasley, os sentimentos dele estão sendo ilustrados com figuras ofídicas, né? Então aqui vai falar dele se irritando e a irritação vindo à tona como uma cobra emergindo na relva. Lá, quando ele tá no escritório do Dumbledore, vai acontecer algumas coisas iguais também. Então eu acho muito legal aqui também da escrita, né, da Rowling, como é que ela vai fazer isso. Eu acho muito, muito massa. É, mas é interessante pensar também que a forma como o Dumbledore lida com o Harry reflete muito, assim, de uma... acho que de várias gerações de criação, né? Em que você pensar em deixar o seu filho ou o seu protegido, né? Enfim, uma pessoa com quem você se importa. Você deixá-lo em segurança era basicamente oferecer segurança física, né? Então essa preocupação com que a Laura mencionou, né? De saúde mental e tal, isso não é uma questão que passa pela cabeça do Dumbledore. Assim como nunca passou pela cabeça da minha mãe, sabe? Uhum. Isso é uma coisa nova, né? É uma coisa muito recente. Então, assim, eu acho muito importante a gente, quando tá falando sobre essas coisas, quando tá discutindo esse livro, é legal trazer essa visão que a gente tem hoje, com a bagagem que a gente tem hoje, ver o quão importante isso é, né? Mas eu acho também interessante pensar que isso é uma discussão recente e que, na verdade, o que a Rowling tá fazendo aí é justamente criticando isso, né? Criticando essa visão de que basta você dar segurança física, basta você, sei lá, alimentar e ter roupa para uma criança para você deixá-la segura, quando a gente sabe, na verdade, que a segurança vai muito além disso, né? Precisa ter uma segurança afetiva, uma segurança psicológica e tal, mas que isso é uma questão muito recente. E, na verdade, se a gente pensar que esse livro é de 2003, foi lançado em 2003, isso é uma coisa que é uma discussão até bastante avançada, assim, é uma crítica até bastante atual que ela faz, né? E a gente vê isso também na postura dos Dursley, né? De acharem que eles estão fazendo muito pelo Harry, porque você fica na nossa casa, você come nossa comida, veste as roupas de segunda mão do nosso filho, e quer mais do que, né? É, que você quer mais do que? Quer um pet também? Quer um gatinho? Pois é, então eles acham que, nossa, tô fazendo tanto por esse menino que não merece. Sim. E ele fica totalmente sozinho, né? Sem nenhum tipo de amparo emocional. Ele cresceu assim. É muito complicada, né, a situação que ele tá. Tanto que ele vai se comportar e ele vai descrever os sentimentos dele muito parecido com uma pessoa que sofreu abuso, né? Até com alguns sintomas de depressão, né? Ele fica se sentindo violado, né? O corpo dele, a mente dele, ele fica se culpando, né? E a gente sabe que ele não tem culpa nenhuma de ter essa ligação com o Voldemort, ele se sente sujo. É muito pesado, assim, isso tudo que ele tá sentindo, né? E isso só vai mudar, né? A situação só vai mudar quando chega a Kinga, né? A rainha de nós todos. E ela, cara, ela vai, tipo assim, chegar em 2 segundos. Abre a porta, eu sei que você tá aí. Ela resolve todo um drama, sabe? Que, tipo assim, que a gente percebe que tudo aquilo ali poderia ter sido evitado. Uma xícara de chá é uma conversa boa, 2 dedos. Ou pelo menos amenizado, assim, né? Todo esse sofrimento do Harry. Se ele tivesse, tipo, conversado com as pessoas que estavam ali ao redor dele, né? Precisava nem do Dumbledore. É complicado, porque ele fica se sentindo sozinho, ao mesmo tempo ele se isola do mundo e fica naquelas de, tipo, quando a gente tá meio mordido com alguma coisa, a gente fica tipo, fala mal de mim mesmo, não sei o quê. E tem uma fala genial do Hermione nessa cena, que ele vira e fala assim, porque vocês estavam evitando olhar pra mim. Aí alguém vira e fala assim, não, vocês que estavam evitando de olhar pra gente. Aí, Hermione, às vezes vocês estavam revezando. Aí não se olhava no mesmo tempo, é. Ai, gente, ela é perfeita, puta que pariu. Ai, gente, tudo. Mas assim, demonstrando o quê? Maturidade emocional. Sim. A única pessoa dessa série, né, gente, que tem maturidade emocional. Gente, eu fico imaginando isso direitinho na minha cabeça, o Rony, a Gina, assim, todo mundo meio que se cotovelando, sabe? Ai, vai lá falar com ele. Eu não, vai você. Uhum. Ah, eu não, vai você. Aí chega a Hermione, então eu vou lá, peraí. Vou deixar meus esquis aqui. Segura o meu cachorro. Segura o meu poodle. Segura o meu esqui.
E vai lá e chama o Harry pra conversar. Pra acabar com essa palhaçada, gente. Que, pelo amor de Deus, o menino lá se isolando e os outros lá querendo... Eles queriam conversar e ninguém tomou uma atitude. Simplesmente isso. Nada acontece feijoada. Nada acontece feijoada. Fica cada um de um canto, assim, pensando mil coisas e nada se resolvendo. Olha, sim. Eu como fãzinha de Hermione, a cada livro, eu estou mais realizada. Porque ela só continua servindo e servindo e servindo mais. Sim, é impressionante, né? É a Kinga, né? Mas sabe quem também não fica pra trás? A Kinga número 2, né? A nossa querida Ginny. Esse livro é muito dela, né, gente? Vamos concordar. Não, ela hablou muito nesse capítulo. Habla demais. E é muito... Eu gosto muito desse diálogo aí, porque eu acho que mostra também um pouco como que o Harry, apesar de ser um personagem que, tipo, é muito empático, ele tá sempre olhando pros outros e tal... Quando ele tá imerso nos problemas dele, ele esquece um pouco, assim, né, do mundo. Então, tipo, a hora que ele fala que esqueceu que a Gina tinha sido possuída pelo Voldemort, ao mesmo tempo ele é tão sincero, sabe? Tipo assim, ah, eu esqueci. E ela ainda fala, tipo, sorte sua. Nossa, porque, sim. Cara, tipo, o que ela passou, né, no câmara... Eu passei por essa merda, não consigo, né? Uhum. Ela não vai esquecer. Então, quem tá de fora, né... É, e até uma coisa que a gente fala às vezes sobre bullying, né, tal, sobre agressão e tal, tipo, quem bate esquece, quem apanha não. Então, ela sempre vai carregar isso, né? E eu acho que, inclusive, isso é uma parada que vai unir muito os dois a partir desse livro, porque mesmo que o Harry não esteja, de fato, sendo possuído, acho que passar por essa sensação vai fazer com que ele se identifique cada vez mais com ela, né? Eles vão ter cada vez mais... pontos de conexão, assim. Tanto que no finalzinho desse capítulo tem uma hora que ele faz uma piadinha pra ela, assim, tipo, só pra ela, acho que é sobre o Loca. Sim, eles trocam os olhares, assim, né? Fica um negocinho meio... é um negócio mas meio eu... assim mesmo. Não, eu gosto muito como... Parece ser bem rápido, assim, essa conversa, né? Tipo, a Gina pergunta pra ele, né? Ah, vocês têm lapsos de tempo, né? Você esquece o que você faz, vai parar num lugar e não sabe como foi pra lá? Ele, não. Ela, então você não tá possuído. Ele é um cabelo. Acabou. E ele prontamente descreve como ele sentiu um alívio, assim, tipo, um peso saindo dele, né? Eu fico, nossa. Ela simplesmente resolveu o drama, resolveu não, né? Mas assim, amenizou muito a dor dele. Em 5 minutos, é. Mas é interessante também que essa relação que você fez, né, Carol, de que o Harry passa a se olhar como se ele tivesse sujo, enfim, e que você relacionou com a questão do abuso, né, de como ele fala sobre a situação como se ele tivesse passado por algum tipo de abuso, é exatamente a mesma coisa que a gente discutiu quando a gente tava falando sobre o que acontece com a Gina, né, lá no segundo livro, assim. Sim, e que levou ao nosso cancelamento, mas é impossível não fazer essa relação, né, quando a gente pensa nesse sentido de ter o corpo violado mesmo, sabe, que é o que acontece. Não, e o vocabulário é o mesmo, assim, a gente vê relatos de vítima de abuso real, né, de fato. O vocabulário que elas usam é esse. Então, não tem como não fazer essa conexão, é impossível. E tem também, né, o nosso querido, que nós amamos odiar, o nosso Percy, né, que ele vai continuar sendo um cuzão, não só continuar, ele vai ficar mais cuzão ainda, né, que ele vai devolver o presente da mãe dele nesse sentido, justamente, né, que Lari falou mais cedo, né, de rejeitar a mãe, rejeitar a família, rejeitar qualquer laço que ele tem com as pessoas que estão ali, né. E ele não foi visitar o pai, né? Não foi visitar o pai. O pai dele quase morreu, e ele não foi visitar, Ai, gente, a queda de Percy, né, não que ele estivesse muito alto antes, mas assim, ele tá passando de todos os limites. A queda de Percy do primeiro degrau. Não, nossa, exatamente. Já tava ruim. Agora a queda de Percy, igual eu caindo do skate. Ai. Ele quebrou o braço também, amiga? Tomara. Porque se eu quebrei, eu não sou uma cuzona igual a ele. É verdade, é verdade. Mas o mundo não é justo, né? Infelizmente, porque se o mundo fosse justo, meu Deus. Eu vou trabalhar pela redenção de Percy Weasley. Vou trabalhar. Mas aqui, no momento, ele tá no momento de construção da personagem vilanesca dele. Isso. É, do cuzão. A gente vai trabalhar na redenção ao longo das próximas temporadas. Não, e é foda porque a redenção dele vem junto com a do Snape, né? Vai ser puta, né? Eu vou fazer hora extra. Vai trabalhar, hein, gata? Vai trabalhar. Vou trabalhar. Tá tudo bem. Eu admiro que a Larissa, ela pega, assim, as pessoas mais indefensáveis e fala, vou defender. Mentira, cara, que mentira. Quem tá defendendo a Umbridge não sou eu. É verdade. Eu ia falar agora que o Danilo superou. Não sou eu que estou defendendo a Umbridge, eu só estou defendendo.
Primeiro que o Snape nem precisava de defesa, porque Kingo... Ah, lá vem. Quem falou que é Kingo foi a própria mamãe. Então eu vou fazer o quê? Discutir com mamãe? Mas todo mundo erra, né? Até não erra. Principalmente a Rowling. Mamãe erra bastante, mas na narrativa nem tanto. Mas o Danilo olhou pra Lari e falou, eu posso mais. E ele foi. Exatamente. E ele foi. Eu posso mais. Não sabendo que era impossível, foi lá e descobriu. Nossa, eu admiro muito vocês, gente, assim, realmente. Mas, falando em cuzão... Eu amei o link. Outro acontecimento ali que a gente tem no St. Mungus, né? Quando o Harry e os Weasley estão lá, e a Hermione também, né? É que eles estão ali procurando a cafeteria, né? Porque a senhora Weasley tá dando sermão no senhor Weasley, que resolveu tentar levar ponto, mas enfim. Mas eles, então, acabam encontrando ele, o Gilderoy Lockhart, que a gente não vê desde a câmara, né? E aí a gente, então, vê o que aconteceu com ele. O que ele está fazendo, por onde anda. Perdeu tudo, vivendo de aluguel. Perdeu tudo mesmo, menos o gosto por assinar autógrafos. Isso ele não perdeu. E a enfermeira até fala, né? Então, assim, que talvez isso seja um indício ali de que ele ainda tem alguma coisa dele ali, que talvez ele possa voltar, né? E eu não sei o que vocês acham disso. É uma esperança ou é só algo tão intrínseco dele que nem o Oblivate apagou? Eu acho que é isso, eu acho que é muito isso, assim. É uma coisa muito da pessoa dele. Ele é aquele grande narciso e ele vai continuar sendo, porque não foi construído, ele é assim. É, eu não tenho, não vejo, assim, como sendo reversível. Acho que é simplesmente um traço ali tão forte, né, nele que ficou. Que ficou, é. Não tem como apagar. Tem como apagar a sua personalidade? Eu acho isso... Acho que a gente ia entrar numa conversa, assim, enorme. Eu não tenho nem bibliografia pra isso, né? Muito psicológica. É, exatamente. Mas eu acho que um feitiço... Acho que um feitiço não tiraria sua personalidade, assim. Quem você é intrinsecamente. Poderia tirar as experiências que você teve. Conhecimentos que você adquiriu. Mas coisas que são, tipo... E que é o que acontece com ele, né? Tipo, ele não sabe por que ele é famoso. Ele não sabe por que... É, exatamente. Que a mulher lá escreve pra ele todo dia, toda semana. Mas ele sabe que ele quer agradar as pessoas. Ele quer agradar, né? Ele quer dar autógrafo, ser bajulado. E ele sabe que ele é alguém que merece ser... Ele se acha muito digno disso, né? Sim, sim. Se acha lindo, né? A autoestima dele também não foi abalada pelo Obliviate. Não foi, menina. É, porque ele fala que ela deve escrever pra ele porque, por causa da beleza, né? Ou seja, ouvintes da Casa Elefante, escrevam pra mim porque eu sou linda, né? Isso é verdade. Ai, obrigada, amiga. É verdade, você dá autógrafo? Eu dou. Então já pode enviar o meu, por favor. Assina na minha teta. Mentira. Tudo. Mas pra além do Lockhart, né, nessa enfermaria aí, tem também o melhor amigo do Aberforth, né, o Bode. Bé. Bode. Que tá ali, a gente já sabe mais ou menos o que aconteceu com ele, a gente já Sim, ouviu... Sim, a gente sabe por alto, né? A gente sabe por alto que ele sofreu um negócio ali, blá, blá, blá. E aí a informação que a gente recebe nesse capítulo é que ele tá reavendo a capacidade dele de se comunicar. Uhum. E isso é muito importante. Pra quem tá relendo já fica, opa! Uhum. Isso é muito importante porque ele vai receber o visgo do diabo nesse capítulo aí. Pra não falar que foi o Lucius Malfoy, né? Sim, o Sirius Malfoy, como você colocou na pauta. O Sirius Meu Malfoy Deus. É tudo. O surto da gata. Eu já tava meio vesga, tá? Quando chegou nessa hora da pauta. Então vocês me perdoem aí. Olha que as ciristas vão vir atrás de você. As ciristas... Luísa, Thomas, não me matem, por favor. Mas é outra pistazinha que tem aí, né? Uhum. É, dos próximos desenvolvimentos, assim. Que é que tem alguém ali que tá de olho pra não deixar ele vazar nenhuma informação do que aconteceu com ele, né? Uhum. Tá sendo monitorado. E depois a gente vai descobrir, se eu não me engano, que era a enfermeira-chefe que tinha sido imperiosada, né? Ah, é? Não lembrava disso. Eu não lembro de quase nada desse livro, porque eu li ele pouquíssimas vezes, porque ele é péssimo. Até porque, senão, ela como curandeira, ela também deveria reconhecer o visgo, né? Sim, mas sim. Mas ela não... Ela coloca, por quê? Porque ela tá enfeitiçada. É, gente, é sobre pessoas que olham pra uma planta que deveriam reconhecer e não reconhecem.
Mas outras coisas que são dignas de nota ao longo do capítulo, né? Temos coisas curiosas, coisas péssimas, né? Mas acontece. Que a primeira é a música, né? Que a gente vê o Sirius cantar quando ele tá lá todo alegrão, porque ele não vai passar o Natal sozinho. E nisso eu entendo o pobre, né? Que ele fica lá naquela casa podre, abandonado. E aí, de repente, chega uma família enorme pra você comemorar o Natal, onde todo mundo se ama e não vai ter aquelas brigas de política na mesa. E é só uma energia muito boa e você está acompanhado numa data especial, né? A família toda aí é dumbadorista, né? É. Apesar de eles estarem na casa do Sirius Bonetti, né? Sirius Bonetti. Imaginei ele com a cara toda branca agora. E aí, a música que a gente vê ele cantar, né? Que é Deus lhes dê paz, alegres hipogrifos, faz referência à música God Rest Ye Merry Gentlemen, que é um hino de Natal inglês tradicional do século XVIII, que é, apesar de ser um hino de Natal, é um negócio super melancólico e tal. É, vale a pena ouvir, tá? É uma experiência e tanto. Os ingleses, eles têm um gosto meio sui generis, né, pra hino de Natal. É sempre um negócio muito o conto de Natal. E além disso, tem outro negócio legal, que é que eles, quando eles estão montando a decoração do Largo Grimald, né, a decoração de Natal lá, tem várias fadinhas vivas, né? E eu acho muito engraçado, porque no Animais Fantásticos, né, quando fala das fadas, a gente descobre que elas são muito brigonas e tal, mas que, por serem muito vaidosas, sempre que chamam elas para ser ornamento das coisas, elas vão muito felizes. Ah. E aí elas ficam lá, tipo, brilhando, sendo, existindo apenas, de decoração, mas é de bom grado, não é exploração animal. É, não, e olha, se alguém me chamasse, olha, vem aqui enfeitar minha casa porque tá muito bonita, eu ia ficar balançada, não vou mentir, não. É verdade. E além das fadinhas, a decoração tem as cabeças dos elfos, né, que estão lá, que são das gerações de elfos, né, que estão com gorros e barba de Papai Noel. Ai, gente. Que legal, né? Uma cabeça decepada de gorrinho e barbinha do Papai Noel, fofo. Que coisa horrível. Eu não consigo com essa decoração de Natal. Não, sei quantos são. Outra coisa interessante é que essa fã que a gente vê escrevendo pro Gilderoy, a Gladys Gudgeon, ela é citada na câmara lá no capítulo lá que o Harry tá pagando a detenção dele, né, com o Gilderoy. É legal que a Rowling foi lá, abriu o livro e foi catar o nome da mulher. E ela é fã mesmo, né? Porque ela é fã. Tá, esses anos toda a mulher ainda tá escrevendo. Provavelmente. Arruma um hobby, minha senhora, poxa. Tipo eu com The National. É isso. Mas, amiga, o The National é fã seu. É verdade. Não é só você que é fã deles. Verdade, é uma admiração mútua. É, exatamente. Ao longo do capítulo, a gente tem também várias dicas sobre acontecimentos que hashtag vem aí, né? No começo, né, lá nos surtos do pobre Harry, a gente tem um foreshadow, né, da possessão que vai rolar lá na Batalha do Ministério, né? Ele fica, é por isso que o Dumbledore não quer mais olhar nos meus olhos? Será que ele tá esperando ver Voldemort olhando através deles? E isso vai acontecer literalmente lá no fim do livro. Então, ele acertou algumas coisas, mas os acertos dele foram soterrados por uma série de muitos erros. Que essa é a história do Harry, né? Você resumiu basicamente... Harry Potter. Os 7 livros. É verdade. E também a gente conhece a casinha humilde do monstro. Porque a Hermione e os meninos entram lá pra ela entregar o presente de Natal do monstro. A única pessoa, né, que se dignou a dar um presente de Natal pra ele, diga-se de passagem. Claro, né? É claro. E aí eles veem lá nas coisinhas do monstro que ele tem uma fotografia dela, que o Harry reconhece como a Bellatrix Lestrange. E pela forma que tava ali a foto, né, com destaque, assim, o Harry percebeu que parece que o monstro tem grande
afeição por ela. Sim, ele coloca ela na frente de todo mundo, né? Também a Rowling aí já vai amarrar isso lá na frente, né? E eu acho curioso também que na própria toca ali do monstro, não se fala, mas a gente imagina que ali já esteja o medalhão, né? O Horcrux. Sim, eles falam que tem um monte de cacareco, né? Eles não vão prestar atenção. Ele já resgatou o medalhão do lixo, provavelmente tá ali a centímetros de distância deles. Mas... ele resgatou lá no início do livro, quando eles estavam fazendo a faxina. Estavam fazendo a Marie Kondo. E outra questão interessante ali, também relacionada ao monstro, que a Hermione tá procurando o monstro, né, pra dar o presente, e eles não acham o monstro. E o Sirius fala, ele deve estar por aí. Sendo que ninguém vê ele faz um tempo, né? E aí levantam a hipótese, será que ele não saiu? Aí o Sirius, isso é besteira, os elfos são presos à casa da família, eles não podem sair. Aí o Harry falou, bom... mas o Dobby saiu da casa dele. Quando ele quis muito, né? Ele se puniu e tal, mas ele, quando ele quis, quando ele realmente se empenhou nisso, ele conseguiu. Aí o Sirius fez uma cara de cu, uma risadinha amarela e eu vou procurar ele por aí, então depois. Dá pra ver o cu dele trancando nessa cena. Sim. Mas isso demonstra, assim, porque, pô, o Sirius, né? Tudo bem, passou uma estadia em Azkaban, mas, pô, um homem adulto ali, criado no meio bruxo. E mais uma vez mostrando a ignorância. Sim. A ignorância por falta de interesse em relação às outras criaturas mágicas. O Harry, um cara que, pô, um garoto que, né, que chegou agora no mundo bruxo. Já sentou na janelinha. Já tá ensinando ao Sirius. Não, não é bem assim. E é essa própria ignorância do Sirius que vai também sepultar ele, né? Porque, né, se ele tivesse mais... além do tratamento que ele dá pro monstro, da forma como ele lida com monstros e tal, que envolve várias questões, a gente já falou sobre isso, vai falar mais. Né? Sim. E tem, inclusive, no episódio sobre o Sirius, né, do Advento e tal, sobre como que o monstro representa muitas coisas, muitos traumas dele e tal. Mas, de qualquer forma, para além do tratamento que ele dá ao monstro, que é muito ruim, que vai acabar resultando nisso, tem essa ignorância, porque se ele soubesse, mesmo odiando o monstro, se ele tivesse um pouco mais de interesse acerca dos elfos, né, e conhecesse melhor, talvez ele tomasse mais cuidado com o que ele fala, né, com como ele lida com ele. E aí, talvez ele estivesse vivo ainda. Pagou com a vida, né? Caguei. É isso, né, galera? Perdão, perdão. Não, pra você ver, né, o nível da coisa. Então, Miris e Luísa vão chegar. Lari tá aqui empenhada na redenção do Percy. E cagando pra morte do Sirius. É, Sirius. Okay. É sobre isso? Ela é uma mulher complexa. Ela é? Mas, se vocês que estão nos ouvindo quiserem contribuir com a nossa discussão, né, que a gente tá aqui acabando, por favor, mandem feedbacks pelas redes, tá? Que estão aí todas na descrição, pelo Telegram, pelo Discord, pelo Twitter, pelo Insta, e contribuam, falem o que vocês acham, se vocês concordam com a gente, se vocês discordam da gente, e mandem biscoitos, porque somos um cast muito maravilhoso nesse episódio, vê só mulher maravilhosa, então mandem biscoitos pra gente. Somos fadinhas decorativas. Não só decorativas. Fiquem agora com uma mensagem comercial de um dos nossos patrocinadores. Você não quer depender de um hospital público e decadente como o Sem Mangas, não é mesmo? Que aceita todo tipo de gente. Que, inclusive, aparentemente dizem que está oferecendo tratamentos alternativos usando curandeirismo trouxa. Chegou a hora de você conhecer o plano de saúde que você merece. O Remedia Senior. Um plano customizado para você, onde o quanto dinheiro você tem é tudo o que importa. E a qualidade e praticidade do seu atendimento dependem diretamente de o quanto a sua família tem condições de pagar. Pode pagar só uma enfermaria compartilhada com curandeiros iniciantes e auxiliares não muito simpáticos, por serem mal preparados e mal pagos? O plano Estrela Ascendente é para você. Ele é ideal para bruxos que acham que fazem parte da classe exclusiva premium, mas que sustentam o topo nos seus ombros e sem reclamar. Agora, se você pode pagar o melhor, um leito individual, num cômodo com conforto e atendimento de melhor qualidade, ou tratamentos a domicílio, basta pagar aquilo que não faz a menor falta para o seu cofre, mas faz toda a diferença para o nosso.
Remedia Sênior. Porque todo bruxo sabe bem que remediar é muito melhor que prevenir. Essa foi uma mensagem de um dos nossos patrocinadores. Agora voltamos à programação normal. Então vamos lá ao nosso momento Avada Kedavra! Que é esse momento que a gente vai falar a parte que deixou a gente triste, a parte que a gente não gostou do capítulo, a parte que a gente vai apontar nossa varinha pra alguém que a gente quer que morra, ou não. Então vamos começar por você, Lari. Pra quem vai ser o Avada? E por quê? Aquelas, né? Bem BBB. Então, o meu Avada vai pra cena dos Longbottom, porque eu acho muito triste. Ai, é isso. Acho triste demais. Mas não é um Avada nos Longbottom. É na história deles, coitados. É, não, os bichinhos sofreram muito. E o seu, Lori? O meu Avada vai pro, digamos, o apagamento do que a Gina sofreu. Porque o Harry virar e falar na cara da mina, ele foi super sincero, ele não tava ali... De maldade, né? Ele não tava de maldade, mas a pessoa foi possuída pelo Voldemort e ele vira pra ela com a cara mais lavada e fala, ah, esqueci. Que sim, menina, que sim. Que coisa, não lembrava disso. Justiça por Ginevra. É isso que eu tenho a dizer. É sobre isso? O meu vai pra ele, né? Que está nessa construção do grande filho da puta que ele vai se tornar. Pro Percy Weasley, né? Que não foi visitar o pai moribundo. Não, moribundo não. Pesei. O pai que quase morreu e devolveu o presente de Natal que a mãe dele fez à mão, tá? E realmente só desprezo por essa pessoa. Por enquanto. Por enquanto. Mas enquanto eu puder, eu vou aproveitar muito bem que eu sou uma mulher muito esperta. Agora que a gente já descarregou nesses sentimentos ruins, vamos ao momento Expecto Patronum. Que é um momento que a gente vai encher nosso coração de sentimentos bons e vai falar sobre as partes do capítulo que a gente amou, que hablaram muito, que foram perfeitos, sem defeitos. E vamos começar por Lori. Qual foi o seu Expecto e por quê? É com grande... Assim, tenho certeza que vai surpreender a todos. E meu Expecto Patronum vai para a Hermione. E... Ai, gente, mas é porque não dá. O meu coração, assim, ele cresce 3 números. Metafóricos, tá? Porque, enfim, crescer o coração não é bom, mas enfim. É, não é bom. Tô bem, tô saudável. Não recomendo, não. Metaforicamente. É, quando ela simplesmente tá lá esquiando com os pais. E fala, não, peraí, eu vou resolver essa situação. E chega lá e fala, Harry, por favor, vem aqui, vamos conversar. Mentira, ela não foi educada assim, não. Mas não né? Pedia, a situação não pedia, não. Não, ela... Mas simplesmente foi lá, resolveu, fez eles conversarem. E foi muito bom pro Harry, né? Poder conversar ali e ouvir da Gina, né? Tipo, não, você não tá possuído pelo Voldemort. E ter aquele alívio. E tudo isso apenas possibilitado pela presença ilustre da grande Hermione Granger. É isso. Fadinha madura. Perfeita. E o seu, Lari? Meu patrono vai pra mesma cena que a Lorena deu o avada dela, mas pela postura da Gina, assim, eu acho incrível aquele diálogo do tipo, ah, eu esqueci. Bom, mas eu não, só sou. E eu acho muito incrível como que nesse livro a gente vai vendo melhor quem a Gina tá se tornando, né? Como ela tá crescendo como personagem, como ela tá se tornando uma pessoa independente dos irmãos e tal, e tipo, tá saindo meio da sombra deles e tal. Enfim, adoro ela nesse livro e adoro essa cena. Esse livro é da Kinga, habla muito. Habla demais. E o seu, Carol? O meu vai pra a imensa sabedoria da J.K. Rowling ao escrever essa última parte do capítulo, né? Onde tem muita coisa importante acontecendo. Ela nos dá todas as dicas que a gente precisa, mas desvia nossa atenção, faz a gente ficar triste, querer chorar. Quando a gente passa por ele, né? E que vê as coisas acontecendo, que volta depois e fala... Ah, tava tudo aqui o tempo todo e só eu não vi. E eu acho isso muito incrível, isso valoriza, como né? Como diria a filósofa Peach, né? É, isso valoriza demais o trabalho dela, sabe? E eu acho incrível, gente. Top demais, mamãe. Arrasou. Não, finalmente esse livro engatou, né, gente? Puta que pariu. Não, tava na hora, amiga. Pelo amor de Deus, eu não aguentava mais, não. Ninguém. Ai, gente, só demorou 23 capítulos, pô. E agora é só tira porrada e bomba, porque no próximo capítulo, quem vem, quem tá vindo ali, ó, mozão.
Então, agora que a gente já passou, né, por todas as fanfics do Harry Potter, a decoração de origem muito duvidosa do mundo Fletcher e a enfermaria de St. Mungus, a gente pode secar as nossas lágrimas, né, finalmente, e esvaziar as nossas mentes para partir pro próximo capítulo, Oclumência. Tchau! Tchau, tchau! Galera, peraí. Peraí que a Alice subiu aqui no teclado e ela zoou toda a pauta. Vou dar um Ctrl Z aqui. Meu Deus! Pra gente. Não, ela simplesmente estava sapateando no teclado e eu não... Eu acho que... Acho que voltou ao normal, é. Tá.